The centuries pass. 300 years since a brave hero's army struck down the Shadow Lord, banishing him from the world of Nair. 300 years and heroes become legends. Legends become myth. Myth fades from memory. But now, thunder whispers in the east. A new empire rises, clad with might and splendor. Conquering the earth with magic and iron. But darkness rides with them, and shadowy tendrils reach across the land. A power that twists reality and threatens our world. Once again, Air calls for a hero to unite it against a terrible foe. A general to forge a powerful army. A general to lead them in battle. A general to defy the coming storm. Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Ark, galera, bem-vindos a Fantasy General 2 Invasion, tá? Joguinho da Slytherin, joguinho que me mandaram aqui já tem alguns dias. Esse jogo, se não me engano, foi lançado na última sexta-feira, tá? Isso significa dia 7? Dia 7? Dia 6? Acho que dia 6, deixa eu olhar. Dia 6, exatamente. E galera, esse joguinho aqui é um jogo muito divertido, tá? E eu vou mostrar pra vocês o porquê, começando uma nova campanha exatamente agora. Você tem dois tipos de campanhas que você pode fazer, a invasão e The Tale of Falir, tá? Pra você fazer a The Tale of Falir, você tem que ter completado... Aqui, nós recomendamos você completar a campanha de invasão primeiro. Nós vamos pra campanha de invasão, eu sou... Enfim, total iniciante nesse jogo. Vou tentar passar aqui as primeiras impressões pra você. E é isso, vamos jogar aqui no normal. Vamos começar o jogo. E eu já vou mostrar pra vocês do que o jogo se trata. A primeira coisa, tá, minha primeira impressão do jogo. O jogo tem bons sons, tá, e tem bons gráficos, tá. Vocês vão ver aqui. Então esse é o Falir on Eye, tá, um olho. Eu acho que ele perdeu um olho aqui pra um urso, I don't know. O inverno está próximo, filho. Então esse é meu pai, né? E okay? E a colheita foi pouca esse ano. Nós precisamos coletar, conseguir comida para o clã sobreviver, né? O clã Doná tem mais do que o suficiente para se esbanjar. Essa é a chance de provar o seu mérito, o seu merecimento, uma coisa assim. Faça range nos seus stats. Stats eu confesso que eu não me lembro qual a tradução de stats, galera. Se alguém souber, deixe nos comentários. E traga de volta o bom loot. Basicamente é isso. Galera, é o seguinte, tá? O jogo ele é um pouco de RPG. Porque, por exemplo, agora sou eu falando. Fala isso, som. Obrigado por confiar em mim essa tarefa, pai. Aí eu posso escolher duas opções. Primeiro, esse clã não vai me ver nem chegando. Eu vou fazer raid neles e retornar rindo rindo deles, com eles coçando a cabeça. Basicamente isso que ele tá falando. E eu vou fazer o meu melhor pro clã eu vou fazer o melhor pro clã me sentir orgulho de mim. Então, o que eu quero chegar aqui é o seguinte, galera. Nesse jogo aqui, tá, as decisões importam. Se você toma essa primeira decisão, você está construindo uma personalidade para o seu personagem, tá? Se você toma essa outra decisão, você está construindo uma outra personalidade, tá? Então aqui é aquele cara bravo, aquele cara que, né, ele se acha tal, ele está à frente de tudo e tudo mais. Aqui é aquele cara que não, ele já é um pouco mais cauteloso, ele está procurando orgulho para o clã. Então, eu vou fazer isso aqui e, enfim, ele dá a resposta aqui, falando que ele sabe e tal, não sei o que, blá, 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 blá. Ok, então, o jogo ele é isso aqui, galera. Você recruta unidades, tá? Você, lá na frente, vocês vão ver uma telinha que tá para recrutar unidades. Mas, basicamente, você tem suas unidades.
Primeira coisa, é ruim perder unidades, tá? Ele é um jogo tático, não posso movimentar dessa forma aqui. Vou movimentar pra cá, vou movimentar pra cá, vou movimentar pra cá. E esse cara, vou movimentar pra cá. Pronto. Esse cara aqui, tá vendo? Settlement, é o clã Donar. Então, em teoria, eu tô saindo pra fazer raid no settlements dele, tá? Então, esse aqui são meus exércitos, esse aqui sou eu, Falirson. Ele é tipo como se fosse um herói aqui dentro do jogo. E vamos lá. Quais são as mecânicas que me chamam a atenção nesse jogo? Primeiro, ele é um jogo de combate tático, dessa forma que você pode ver, onde cada parte do terreno importa. Por exemplo, atacar em planície é extremamente... defender em planície é extremamente diferente de defender em floresta, que é extremamente diferente de defender em terrenos difíceis, tá? Aqui eu tenho 25% de fortificação, sempre. Então, se alguém me ataca aqui, eu tenho 25% de defesa a mais. Aqui eu tenho 33% de resistência a quem tenta me atacar com arco, com a distância, né? E faz sentido, todo no meio da floresta. E, por exemplo, se eu estou num cruzamento de rio, eu tenho 25%, eu dou 25% a menos de dano e eu tenho 50% a menos de defesa. Ou seja, eu tenho que evitar rios por tudo. E galera, o que, que me chama a atenção nesse jogo aqui, tá? Além de ser um jogo de combate clássico e tudo mais, primeira coisa, você tem o seu inventário aqui. Ou seja, eu vou coletando itens e eu vou podendo equipar esses itens nos meus personagens, tá vendo? Todo personagem eu posso... E além do mais, galera, essa aqui é a parte mais legal, tá? Essa aqui é a parte mais legal. Cada unidade tem um tipo de especialização. Na verdade, uma árvore de especialização, de possibilidades de especialização. Isso aqui é muito legal. Por exemplo, esse aqui é meu lanceiro, né? Meu lanceiro comum, que eu começo com ele. Eu posso fazer um upgrade nele para um lanceiro montado, tá? Que é muito bom. Vocês vão ver como lanceiros montados são bons, tá? Só que eu posso ir por outra linha. Falo, não quero um lanceiro montado. Eu quero um lanceiro nível 2. Ou eu quero um atirador de javelins. Ou eu quero virar mãe dos lobos, eu não sei. Isso aqui é suporte a magia. Eu confesso que esse personagem que eu ainda não fiz, tá? Mas o que eu tô falando, o lanceiro, ainda tem os espadachins. Espadachins tem outra árvore completamente diferente, tá vendo? Uau, eu quero virar isso aqui, um Erebir. Isso é muito da hora. Não só. O meu herói, ele também pode ir por diversas árvores de upgrade aqui. Então, ou seja, ele é um jogo que... ele simplesmente abre... Ele tem uma árvore de possibilidades gigantesca aqui. O cara deu um charge em mim, foi terrível, porque ali é um terreno que eu estou... E ele ainda encontrou um lobo no meio do caminho, ok. Ali é um terreno que eu estou extremamente fortificado ali. Deixa eu vir pra cá e acabar com esses caras aqui com o meu... com o meu herói, se eu conseguisse. Aí, pronto. Thank you. Infelizmente você não consegue ir lá, né? Mas whatever, pode ser, vem pra cá. E você não consegue sair pra cá, porque a movimentação de cada terreno é diferente, tá vendo? Quando eu entro num terreno dificultoso, se não me engano, eu gasto 2 de movimento, 1.33 de movimento. E pra cá mais 1.33. Pra cá só 1, então 1.33 pra terrenos dificultosos, 1 de movimento pra terrenos normais. Essa unidade minha aqui tem 3 de movimento, tá? Então ele sempre arredonda pra baixo. Ainda tem isso também. Você, por favor, venha pra cá e vamos atacar esses lobos pra que eles não causem dano, ou muito dano, pelo menos, no meu personagem. Uau, eu tomei muito dano desses lobos. Caramba. Caramba. Uau. Eles me atacaram aqui. Ok, estão usando um pouco menos de dano agora. De novo, eu vou atacar com esse cara. Você, eu vou mandar você se curar. Ele gastou um turno, eu não posso fazer nada com ele enquanto ele tá se curando. Eu vim pra cá e fazer nossa primeira raid. Pronto, é isso, né? A gente tá nessa missão aqui pra isso. E você, eu vou andar pra cá. Vou continuar o caminho da estrada aqui, porque aqui eu tenho uma cidade. Aqui, desse outro lado, eu tenho outra cidade, que são as cidades que eu preciso fazer raid. Ok. E agora, galera, vamos simplesmente passar o turno aqui. Nosso turno, perfeito. Então, esse cara aqui fez raid da maneira que nós queríamos. Eu vou andar com esse cara até lá na frente. Ele vai aproveitar a estrada aqui. Maravilhoso. Você pode... você deveria fazer resting, mas ok. Venha pra cá. Eu vou colocar você na frente. Venha pra cá. E você aqui. Perfeito. Então tem mais esse cara aqui. Por enquanto eu não tô vendo
inimigos, mas tá ok. Vamos passar o turno, passar o turno, passar o turno. Passar o turno. Oh, crap, eu deixei esse cara aqui atrás sem querer. Vem pra cá. Você ficar em cruzamentos é sempre muito ruim, né? Já comentei isso com vocês. Você pode vir pra cá, não tem problema nenhum. Você pode vir pra cá. E esse cara aqui, esse aqui é o máximo que ele pode entrar. Ok. Eu posso atacar esse Baal? É, minha unidade é bem mais forte que a deles. Essa aqui tá um pouco machucada, então ela causa um pouco menos de dano. Eu vou atacar com essa aqui, pra fazer essa aqui sofrer um pouco menos. Acho que isso faz sentido. Agora eu vou atacar com vocês. Sim, vocês vão sofrer um pouco e já ainda vão derrubar a outra unidade. Perfeito. Vocês façam raid aqui, vão passar o turno. Ok. Agora você vai ver... Que pena que você não consegue chegar aqui nesse terreno. Não vou colocar você muito à frente, não. Você, infelizmente, não consegue vir pra cá também. Você vem pra cá. Come on. Vem pra cá. E você... Você evoluiu. Vamos ver o que, que você evolui. Eu posso evoluir em Lean Shot, que vão virar Bowmans depois, tá vendo? Ataque à distância, basicamente. Ou eu posso vir nessa direção aqui pra virar um Werebear. Você é minha unidade de espadas. Ok, eu tenho outra unidade de espada. Então você, na verdade, nós vamos transformar em Lean Shot, sim, tá? Eu quero poder atacar a distância com você. E já que eu posso atacar a distância com você, você vai esconder aqui embaixo. Esse cara aqui não consegue vir pra cá, sério. Ok, isso aqui é o máximo que eu posso fazer. Tomara que esse cara não tome a posição defensiva ali, seria bem ruim se esse cara viesse tomar a posição defensiva. É, aparentemente ele não quis. Então você venha pra cá. Você venha pra cá. Você venha pra cá. Você venha pra cá. Perfeito. Com você, eu vou atacar aqui primeiro. Enfraquecer esses caras. Beleza. Agora eu vou atacar com o meu herói. O herói ele sofre pouco dano quando ele tá atacando. Então, ok também. E agora eu vou atacar com vocês nesse cara mais enfraquecido aqui. Apesar de que esse cara aqui tá tendo uma defesa gigantesca aqui. Ah, tem 33 mais de fortificação aqui. Okay, ok, ok. Então é por isso. Isso explica. Você vai atacar esses caras, né? Não faça isso, é ruim. Ok, eu vou recuar um pouco, tá? Eu não quero ficar sofrendo dano com esse cara aqui. De novo, eu vou gastar vocês. Eu vou atacar aqui. Vou tentar tirar um pouco mais de dano aqui. Vamos com o meu herói de novo. Perfeito. E agora, vocês são capazes de derrubar esse cara, mas eu não vou usar vocês ali. Eu vou usar vocês aqui. Ok. Simplesmente que eu não quero perder essa posição aqui. Eu não quero deixar esses caras atacarem meus slingshots. Basicamente isso. E você não faz nada. Os caras correram, obviamente. Você pega a kill. Será que eu consigo atacar aqui? Consigo. Não consigo derrubar esses caras. Oh god. Você faça resting. E... Sério que eu não consigo pegar isso aqui? Você pega isso aqui então. E a gente vai terminar nossa raid nesse ponto. Pum. Terminar o turno. Os caras correram de fato. Mas nossa primeira missão terminou, galera. Vamos continuar. Perfeito. Ganhamos um pouco de grana, tá vendo? Foram 3 raids. Cada raid me rendeu 25 de ouro. Então eu tô levando 65 de ouro no total. E foi isso. Ok, ok, ok. Galera, agora começa a parte interessante, tá? Você me deixou orgulhoso, filho. Isso vai alimentar nosso clã por um longo... pelas longas noites que estão à frente, tá? E daí o narrador da história, né? Que, o intuito desse jogo, de Fantasy Generals, é exatamente isso. Você tem uma história, tá? Onde o narrador tá te contando a história como se fosse um narrador de histórias de D&D. E você vai participando da história dele, né, com decisões e tudo mais. Então, narrador, o supply do inverno foi assegurado. Você retornou para uma vida pacata nos halls da sua família, do seu pai, né? Algumas semanas depois, o seu pai me chamou para o lado dele. Nós temos um visitante hoje à noite, filho. Doldal Ravencloak, tá? Está vindo aqui. Eu não sei se ele, o que ele quer, mas muitos dizem quando Blackbard, deve ser o título dele, né, vai
problemas seguem com ele, né? Então é melhor não deixar ele bravo, alguma coisa que ele fala assim. Ameace ele, trate ele com respeito, mas mantenha os seus conhecimentos sobre isso, o seu wits, enfim. Um homem vestido com uma capa preta de penas pretas entrou no salão carregando uma trompeta longa, tá? É coroado com uma cabeça de boars, enfim, de porco do mato, vai. A sua face está escondida com o seu capuz e as suas botas estão cheias de lama. Tá, sujo de lama. Então o cara é esse aqui, né? Então, olha só, galera. O narrador, ele me dá a descrição. Depois ele me dá o portrait, mas ele me dá a descrição. Me sinto jogando D&D aqui, de verdade, né? Obrigado pelas suas boas-vindas. Eu não tenho... Eu não vou te incomodar por muito tempo. Eu simplesmente quero descansar meus ossos perto da lareira hoje à noite, tá? Isso é ele falando. Ok. Você é bem-vindo à minha casa. Sente-se e coma com a gente. Nós não temos muito, mas o que nós temos, nós estamos orgulhosos em compartilhar, tá? Isso eu falei, Ronai, meu pai falando. Isso é muito gentil da sua parte, chefe. Eu agradeço você pela oferta. Ah, esse é seu filho? Tem uma década desde que a última vez que eu vi. Ele parece muito um bom guerreiro, né? Então, o Dark Eyes, os olhos negros do bardo lá, apareceram perolar, né? Brilhar diretamente na minha alma. Me diga, filho. Me diga, filho de Falê, o que você busca nessa vida? Então, aqui de novo, galera. Aqui de novo é uma das partes centrais da história, onde a minha decisão importa, tá? Eu posso falar que o que eu desejo é glória em batalha, raiva e sangue, tá? Ou então poder de combate, tá? Eu procuro liderar o meu clã para várias vitórias, inspirando os meus guerreiros. Eu realmente... quero me tornar uma horda de berserkers. Eu quero ter uma horda de berserkers ao meu redor pra ser superior aos meus inimigos. Eu quero ser o maior guerreiro que Keldonia jamais viu, tá? Então, são decisões. E cada uma das decisões vai importar com as coisas que vão te acontecer durante a história, tá? Eu vou escolher essa aqui, Glória em Batalha. Acho que é a mais sensata. É isso, então... deixa eu me perguntar aos meus ancestrais para fazer você um bravo, para te fazer um bravo guerreiro e guiar você no seu destino. Agora me perdoem, eu tive um dia longo de caminhada e eu preciso descansar. Ok. Aí o Farlisson fala: What? O que você fez? Eu senti tocado pelo frio. Congelando os meus ossos, vai. Você sentiu de fato? Pode ter sido o draft, né? Eu não sei a tradução disso, mas enfim, o draft, a escolha da noite, dos ares da noite, vindo de dentro, alguma coisa assim. Eu vou ver eu vejo você pela manhã, Farlisson. Durma bem. Ok, é isso, tá? Então, perfeito, eu vou continuar isso aqui. E agora, galera, só pra mostrar a interface no geral, isso aqui são os clãs do mapa, tá? Então, tem vários clãs aqui. Provavelmente isso aqui é o Império, tá? É onde é aquela ameaça que tá vindo e destruindo tudo, basicamente conquistando tudo. Nós somos esses caras aqui no cantinho. Basicamente, nós temos que ir lá invadir, de alguma forma, né? Eu tenho algum dinheiro aqui, tá vendo? Eu tenho 100 de ouro aqui. Eu tenho 4 de supply. O supply, ele é necessário pra comandar a quantidade de exército que você consegue... comandar, tá? E aqui eu acabei de receber uma promoção para caminho do líder, tá? Eu acho que isso não me dá um skill point, mas me dá uma promoção. Skill point, galera, eu tenho que ir acumulando experiência e evoluindo meu personagem para ganhar minhas skill points. Mas uma coisa interessante que eu quero mostrar para vocês, primeiro,
é o meu inventário de itens. Eu ainda não ganhei nenhum item pra mostrar pra vocês, mas eu posso ir trocando os itens dos meus personagens, tá? E do meu personagem e das minhas unidades. E além disso, eu posso recrutar novas unidades aqui, tá vendo? Aqui eu poderia recrutar mais maidens e poderia recrutar mais slings. Mas é extremamente importante, tá? É extremamente importante você entender que aqui você tem o supply e você tem dinheiro. Então eu tenho o meu supply, 4 supply e dinheiro, tá? Galera, é isso. O jogo, ele tem uma pegada muito interessante. Ele tá muito bem feito. Ele tá bonito. O som do jogo é bacana. A história do jogo, até onde eu joguei, é muito divertida, tá? É um jogo que definitivamente eu recomendo. Celuaca de aprovação aí. Eu vou deixar o link na descrição. Link direto pro Steam. Quem quiser entrar lá, dar uma olhada no jogo, ver se vale a pena. Tá com você, tá? Se você quiser mais episódios dessa série aqui, deixa nos comentários aqui. Afinal de contas, aqui no canal do The Machine, você faz a série de Fantasy General. Muito obrigado por ter me assistido. Obrigado por ter acompanhado aí até agora. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau, galera.